indica o grau de consolidação do estoque através do método do fluxo de caixa, eu vou demonstrar o grau de consolidação do estoque, tá? Pelo método, peraí, eu falei, ia falar que era pelo método dinâmico do fluxo de caixa, desculpa se eu me expressei mal, tá? Geralmente eu erro, eu gosto de corrigir logo pra gente ir, porque eu tenho pouco tempo, mas vamos lá. É grau de consolidação do estoque, método estático através do balanço. E ele pode pressupor que seja, bom, estoque, certo? Sobre custo da... Custo, tá? Você vai pegar uma DR, né? Claro, né? Bom, tá, o que significa isso? Ué, significa, se você saber, em quanto tempo está girando o estoque. Bom, como eu falei, a gente tem que pensar relativamente, pensar em períodos passados. Correto? Ou comparar com outras empresas do mesmo setor. Também depende do porte da empresa, então fica difícil. É melhor você analisar o histórico da própria empresa. Você às vezes vai achar a empresa do mesmo setor, mas os portes são diferentes. Obviamente, o giro do estoque, o prazo que isso leva para girar é maior e menor. Depende muito. Depende muito de quem? Da administração, está fazendo um papel eficiente. É uma das maneiras de analisar. Bom, eu gosto de analisar a empresa mesmo, períodos passados. Se ela é boa, ela vai ser boa em qualquer período. Então vamos lá. Se esse grau de consolidação de estoque aumenta para 51 no ano de 2012, aumenta por quê? Porque está referente ao passado, era 50. Bom, aumentou. Aumentou um pouquinho, né? Às vezes ela fez uma previsão, errou, o mercado teve um crescimento menor, menor atividade econômica, o PIB diminuiu, sabe-se lá o que foi. Mas bom, até que aumentou, foi pouco, né? Esse prazo aí de 51 dias. Agora vamos supor que você pega uma análise histórica passada e foi de 40 e ele que foi para 80. Bom, talvez aí você tenha que investigar para saber o que está acontecendo. O que é essa empresa, essa administração está fazendo? Essas são as perguntas que você deve fazer. E aí você vai investigar e descobrir, saber o que a galera está aprontando, qual é o objetivo. Bom, mas é sempre isso que eu gosto de falar. Pense relativamente. Pense historicamente, passado, e pegue uma grande quantidade de dados para comparar. Mas digo, como sempre, fique esperto. Se pergunte o que eu quis dizer com esse vídeo, talvez eu queira que você fique esperto. Meu, muito obrigado.